Fala comigo, pessoal. Muito bem-vindo a esse vídeo. Meu nome é Everton Santana e hoje eu quero fazer um agradecimento especial a todas as pessoas que estiveram envolvidas e vieram no nosso primeiro evento presencial, o Olho de Dono ao vivo, que aconteceu no dia 27 de novembro agora em Jundiaí, no Hotel Ibis. Pessoal, não tenho palavras para agradecer a entrega dos palestrantes, a entrega dos alunos que vieram de tão longe. Nós tivemos alunos de Brasília, do Rio de Janeiro, do Paraná, de Minas Gerais. Então, ter recebido pessoas de tão longe, né, que vieram exclusivamente para esse evento num dia de semana, largaram as suas empresas, padarias, restaurantes e vieram para estar ali com a gente, compartilhando, aprendendo, foi uma experiência única. Graças a Deus nós conseguimos realizar, concretizar esse grande sonho dentro desse um ano de projeto. O Olho de Dono tem praticamente um ano de vida e nós conseguimos concretizar esse evento ali, conhecer as pessoas, tocar, abraçar, né? Porque esse mundo digital é muito legal, mas quando a gente fisicamente ali consegue, sabe, nos conhecer e a gente consegue trocar ideias, é diferente, é muito gostoso, foi uma sensação única, maravilhosa. Então, meu agradecimento a todos que confiaram em nós, que vieram aqui, largaram suas famílias, largaram suas empresas e se dedicaram nesse dia tão especial para nós. Aos patrocinadores, os expositores do evento também, que puderam ali conhecer donos de padaria de várias regiões diferentes, são pessoas que têm os mesmos propósitos que nós, porque quando nós selecionamos as empresas que estariam lá expondo seus produtos, ou, demonstrando alguma coisa, nós escolhemos pelos valores, pelos propósitos, que são propósitos semelhantes aos nossos. Então, agradeço também aos patrocinadores do evento e aos palestrantes, pessoal. Que palestras nós tivemos! A ideia desse projeto nasceu justamente pela falta que eu sentia no nosso setor de um evento que fosse mais abrangente, que tivesse conteúdo, sabe? Do início ao fim. O evento acabou sendo até cansativo. Eu falei isso no evento, logo no início. O evento começou por volta das 8h30, 9 horas da manhã, e ele foi até 10 horas, 11 horas da noite, pessoal. Só quem esteve no evento pôde sentir o quanto conteúdo ali os palestrantes entregaram, todos nós entregamos. Então, realmente foi um evento transformador. Eu sei porque o evento aconteceu na quarta, na quinta, pouca gente me mandou mensagem. Agora na sexta foi uma enxurrada de mensagem de pessoas agradecendo, dando depoimentos, que foi transformador, que foi maravilhoso, que foi um evento único e já querendo, né, que a gente faça um próximo evento, e com certeza nós faremos. Mas assim, estar diante dessas pessoas que desejam transformar as suas vidas e a vida dos seus negócios foi único. O que que nós falamos no evento para quem não esteve? Nós falamos muito de propósito, de família, de alicerce, de base, que é isso que sustenta qualquer negócio bem-sucedido. Então, foi uma transformação, foi algo único que nós falamos dentro desse evento, e pessoal, assim, eu não vejo a hora, eu falo que eu não vejo a hora do próximo evento acontecer. Então, não quero esticar, prolongar muito esse vídeo, porque eu vou começar a gravar muito vídeo novo agora, mas o meu agradecimento, o meu muito obrigado, que Deus abençoe a todos que vieram, porque para nós foi muito enriquecedor. Eu e o Denis, nós comentamos que assim, nós ficamos muito felizes porque nós sentimos que todos ali ganharam. Todos aprenderam, todos ensinaram, todos trocaram experiências. Eu acredito que tenha sido maravilhoso, né? E o nosso pagamento, né? Eu e o Denis, a gente comenta, são os depoimentos das pessoas que foram no evento e começam a mandar mensagem para nós. Isso não tem valor, isso não tem valor, a gente não tem como agradecer. Então, de alguma forma, meu muito obrigado. Não esqueça de comentar nesse vídeo, deixar seu like. Se você participou do evento, comenta aqui e diz o que você achou. Até o próximo evento, até o próximo vídeo, pessoal. Muito obrigado, um abraço.